life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Dei. E eu sou a Suelen. E esse é o canal Casazinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto. Hoje a gente vai reagir aí, galera. Cenas mais emocionantes, impossível não chorar, de Dragon Ball. Dragon Ball, galera. Sem dúvidas, deve ser top. Então, se você gosta de Dragon Ball, esse vídeo merece seu like, beleza? Compartilha like também com aquele amigo que gosta de Dragon Ball. Você vai estar fortalecendo muito o nosso canal. Se inscreve também se ainda não for inscrito. Tem vídeo novo todos os dias. Se você quiser acompanhar nossos reacts de animes, inclusive a gente tá achando Dragon Ball Super. Galera, só você se inscrever no nosso canal secundário. O link tá aqui na descrição do vídeo, beleza? E também, se você não segue a gente lá no Instagram, na plataforma roxa, segue a gente por lá pra dar uma moral pra nós, beleza? E também, bora fazer parte do nosso grupo bora. No Discord. O link tá aqui no primeiro comentário fixado. Isso aí, galera. Inclusive hoje, amanhã, todo dia a gente tá lá, firme e forte. Então já deixa hoje, o like amanhã, já deixa o like pra fortalecer a gente e ativa o sininho de notificação pra não perder nada. É que é melhor que Netflix, sem dúvida. Então, bora pra mais um vídeo. Olá, você tudo bem? Eu sou o Augusto Mota e você está na Sessão 4. E no vídeo de hoje, veremos as cenas mais emocionantes de Dragon Ball. Então já vai deixando o seu like no começo do vídeo para fortalecer o canal. E se você é fã de Dragon Ball e novo por aqui, se inscreva e venha aí fazer parte da sessão. Feito isso, então se liga aí. Galera, mas antes, eu queria falar algo muito legal pra você que sempre quis desenhar seus personagens de anime favoritos, como Goku, Vegeta, Naruto e dentre outros. E muitas vezes, o que te impede é achar que não nasceu com dom pra isso. Pois sabe que você não precisa ter o dom pra fazer bons desenhos. Usar boas técnicas pode tornar você um profissional. E é por isso que eu quero apresentar o método FanArt, que ensina você a desenhar de maneira simples, divertida e no conforto da sua casa. Clique no primeiro link na descrição e conheça a história de alguém que saiu desse nível de desenho para esse nível. Legal, não? Louco. Dito isso, então, legal. Bora pro vídeo. Velho. Número 1. O sacrifício de Vegeta. Todos nós sabemos que Vegeta nunca foi aquele saiyajin amigável, e muito menos um pai amoroso com seu filho. Como vocês gostam de encher o meu saco? E inclusive, ele mesmo já reconheceu isso. Trunks, apesar de ser meu filho, não tive a delicadeza de te abraçar nem quando você era um bebê. Depois de ter entendido que não poderia derrotar Majin Buu, a única forma que restou foi se autodestruir. E confesso que essa foi uma das cenas mais marcantes de Dragon Ball, pois vimos Vegeta pela primeira vez sendo pai. E neste momento, Vegeta reconhece a importância de um filho, dando-lhe um profundo abraço. E logo em seguida, ele golpeia Trunks, mas calma, ele fez isso com o intuito de Trunks não interferir a loucura que ele estava prestes a fazer. Cuide-se bem, filho. Que momento, não? Número 2. Goku chora ao reencontrar seu avô. Imagina o sentimento de Goku ao saber que foi ele que matou seu avô. Não posso acreditar. Um monstro que esmagou meu avô. Ah, então, esse monstro era eu? Acredito que para Goku, mesmo sendo um dos mais poderosos do anime, viver com isso não é fácil. E durante o torneio de artes marciais, organizado pela velha vovó Uranai, apareceu um misterioso ancião com uma máscara. Goku, num primeiro momento, nem desconfiava quem seria tal pessoa. Mas quando o ancião tira sua máscara, é inevitável as lágrimas de Goku, que reencontra seu avô e logo sai correndo para abraçá-lo. Oh, meu querido Goku, venha me dar um abraço. Devo confessar que tenho 25 anos e ainda me emociono ao ver essa cena. Papazinho! Ah, é muito forte. Tenha calma, não chore. Tadinho. Número 3. Goten quer um abraço. Durante a saga Majin Buu, vimos Goku se despedir de todos, porque seu tempo na Terra já tinha acabado e ele teria que voltar ao outro mundo. E neste momento, Goten fica envergonhado de pedir um abraço a seu pai, mas sua mãe o ajuda fazendo isso por ele. Já sei, Goten. Você quer um último abraço do seu pai, não é? Ah, é isso?
Então por que não falou logo, filhão? Goten, cuida bem da sua mãe por mim, tá? Tá! Quem aí nunca se emocionou vendo essa cena, não é verdade? Nossa. Número 4. A morte de Octavio. Octavio, também conhecido como Android número 8, foi criado como uma das armas secretas da Patrulha Vermelha. Ele fisicamente é a réplica do monstro de Frankenstein. No filme Dragon Ball, O Caminho do Poder, podemos ver o General Black superar Goku. E o mais incrível é que esse gentil Android, ao ver Goku apanhar, contra-ataca. E lamentavelmente sua força não foi o suficiente, e acaba sendo esmagado pelas mãos do general. Basta. E isso fez com que Goku despertasse toda a sua fúria, já que Octavio era seu amigo e mesmo sendo uma máquina, tinha um bom coração. E ele resolveu se sacrificar por sua amizade. Sem dúvida, uma cena emocionante. Número 5. O Android 17 salva Goku e Vegeta. Em Dragon Ball Super, nem Goku, nem Vegeta, nem um Android 17 lutando juntos com todas as suas forças, ao mesmo tempo, conseguiram tirar uma gota de suor de Jiren. E um dos momentos mais críticos da batalha foi quando os Saiyajins estavam quase mortos estirados no chão, Jiren lança um ataque para tirar os três da arena. E por incrível que pareça, o Android 17 cria uma barreira para que Goku e Vegeta conseguissem tempo para se recuperar. Eu confesso que nessa cena, eu não sei o que mais me deu tristeza. Ver Goku e Vegeta derrotados ou pensar que o Android 17 poderia morrer para salvar os Saiyajins. De qualquer forma, obrigado 17. Sem você, não teríamos vencido. Número 6. Cell esmaga a cabeça do Android 16. Certamente você deve lembrar dessa cena, que foi ao mesmo tempo triste e aterrorizante. Ver aquela cabeça rolando pelo chão. Um Android poderoso, mas com um coração gentil. E com esperança, usa o seu último recurso, que é motivar Gohan a salvar o planeta Terra e todos os seres vivos. Gohan, proteja os seres vivos e as plantas deste mundo que eu tanto amei. Conto com você. E eu confesso que foi bem injusto ao ver o terrível Cell esmagar a cabeça do Android sem ao menos avisar. Uma cena triste onde vimos sangue misturado com as peças que foi construído. Acredito que todos que viram essa cena pela primeira vez ficaram de boca aberta, porque foi assim que eu fiquei. Número 7. Piccolo decide morrer. Em Dragon Ball GT, a Terra estava prestes a explodir e Piccolo decide ficar. A razão é que, como ele mesmo menciona, quando morrer, as esferas do dragão deixarão de existir e se tornarão pedras. E dessa forma, ninguém poderá usá-las novamente. Isso significa, se eu morrer, o Shenlong anterior vai desaparecer e as esferas serão apenas algumas pedras. Não, não diga isso. Enquanto essas esferas do dragão existirem, vai acontecer a mesma coisa. É preferível acabar com elas do que guardá-las numa velha sala do templo. Uma cena emocionante onde vimos Piccolo rodeado de larvas. E como todos nós sabemos, Piccolo tinha Gohan como um filho e também como um segundo pai. E o que mais me chocou foi ouvir os gritos angustiantes de Gohan, que queria justiça pela morte de uma das pessoas mais especiais para ele. Senhor Piccolo! Senhor Piccolo! Só é lava. Mano. Não, essa parte aí, velho. Não, eu não ia mais.
Número 8. A morte de Gohan do futuro. Essa cena podemos ver no filme de 93 intitulado como Dragon Ball Z, Gohan e Trunks, os Guerreiros do Futuro. Esse especial de TV conta a história de Trunks do futuro e sua vida durante o tempo onde os androides dominavam o mundo. Gohan e Trunks vivem num mundo apocalíptico onde são os únicos sobreviventes aos ataques dos androides 17 e 18, exceto Goku, que morreu de sua enfermidade do coração. Antes da que seria a última batalha de Gohan contra os androides, aconteceu isso. Gohan não deixou que Trunks lutasse e o desmaiou para protegê-lo. E depois que Trunks acorda, já é tarde demais, porque seu mestre já tinha morrido. E seu grito foi um dos mais desesperadores que já vi. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. E se esse vídeo atingir 5 mil likes, traga uma segunda parte, beleza? Então, garanta o seu like aí. Também não esqueça de me seguirem nas redes sociais que estão aqui na descrição, principalmente no Instagram. Tô respondendo todos que me mandam direct. Então, manda uma mensagem lá pra mim, beleza? Mais uma vez, muito obrigado você que ficou até aqui. Um grande abraço, falou, valeu e até o próximo vídeo. Fui! Cara, o que, que você achou assim? Nossa, achei da hora. Da hora, né? Caraca, meu. Qual a parte assim que você acha que... Porque você tava tirando sarro, mas não, eu gostei. Não, tava não. O Piccolo é zica, filho. Nossa, gente, que triste. O Gohan gritando assim. Gritando. Que dó. Pra mim, uma das melhores pra mim que mantou o foi aquela do Vegeta, mano. Ah, ele não. Pega, aquela primeira mano. É triste também, mas eu já tinha visto. Então, acho que não coisou tanto. Essa do Piccolo, pra mim, eu não sabia muito. Nossa, velho. Muito foda, velho. E, velho, nossa, eu não vejo a hora de assistir o restante dos filmes, mano, de Dragon Ball. Sim. Que a gente não assistiu, nossa, gente, todos, é velho. Coisa de Dragon Ball que tem, hein? É, então. Caraca, é anime pra caramba, é filme pra caramba. Nossa, em breve eu quero assistir, mano, então. Sim, verdade, gente. Topzera. Comenta aqui aí pra gente qual foi a parte mais emocionante que você achou aí. Se tem algumas partes que faz você chorar até hoje. E deixa mais sugestões de coisas de Dragon Ball que vocês querem ver aqui no canal, beleza? É, se vocês gostaram do vídeo e chegaram até aqui, muito obrigado pelo seu like, pelo seu feedback. Tamo junto, então, até o próximo vídeo.